Olá! Nesse tutorial aprenderemos como acrescentar uma questão do tipo dissertação. No menu Criar nova pergunta, vamos selecionar Dissertação. Aparecerá o formulário. Para acrescentar uma questão do tipo dissertação, podemos selecionar a categoria na qual a questão ficará. O nome da pergunta, que servirá para identificar a questão. Depois, o texto da pergunta, onde ficará o enunciado da questão. Imagem a ser mostrada, exibe uma imagem no final do enunciado da questão. Temos ainda o campo Avaliação pré-definida, onde podemos dar um valor para a questão. O campo Feedback Geral, que será exibido quando o tutor corrigir a questão, mas não inserir um comentário para correção. Por último, temos o campo Feedback, que aparecerá quando a questão for respondida. Para concluir, clique no botão Salvar Mudanças.